Moreste aqui, Israel. Hoje nós saímos do camping para fazer uma trilha até o rio Banias. Aguarda aí, tem muita coisa bonita para se mostrar, para vocês verem, não é? Não é só a gente não que vai, já vem gente aí atrás. Ai, ai, vamos embora. Banias é um rio localizado aqui nas colinas do Golã. É um dos três principais afluentes do Rio Jordão. Ou seja, tem o Banias, o Dan e o Snir. Esses três rios, eles alimentam o Rio Jordão. E o Rio Banias, no caso, que também é conhecido como o Rio Hermon, ele é o mais oriental dos três. Ou seja, ele é localizado na parte mais oriental do país. A gente deu uma paradinha aqui porque Kelly se apaixonou literalmente por esse portão. Gente, a principal fonte do rio Banias é a nascente com o mesmo nome, Banias, localizada na base sul do Monte Hermon. Na nascente existem resquícios de um templo pagão dedicado ao deus Pan. No período do Talmud, de Flávio José, o registro é de que esse rio, o nome seria Banias, né? Então, o rio nasce lá e de lá ele desce 9 quilômetros até escoar no rio Dan. E do Dan para o Jordão. Olha o somzinho da água. Ao longo do caminho, né, quando ele sai da nascente, ele vem também drenando tanto córregos à direita como à esquerda. Gente, olha, vocês já estão escutando o barulhinho? A gente vai até a ponte. Mas a gente tem que entrar aqui, é? É, a gente vai entrar aqui, mas a gente primeiro vai até a ponte para mostrar um pouco. Uau, essa ponte é maravilhosa. Maravilha, deve ser outra bem novinha também, viu? Isso passou alguma... Olha, aqui é preto, olha. As margens do rio abundam salgueiros, carvalhos, terebintos, alfarrobeiras, uma infinidade de espécies de árvores. Gente, eu tô falando bem alto, que eu não sei se vocês estão ouvindo aí, mas o som aqui da correnteza é bem alto. A gente vai descer agora e mostrar para vocês a paisagem magnífica que é esse rio aqui. Abriga uma variedade de peixes fluviais e um dos mais famosos é a tilápia, ou peixe de Pedro, porque para todos os efeitos aqui vai para o Mar da Galileia. Os pássaros aqui também são de diversos tipos, como o pica-pau cinzento. Se a gente tiver sorte, ele vai aparecer. Aproveitem a paisagem porque é magnífica. Thank you.
Bom, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, um vídeo bem curto, mas que foi para fazer o registro desse local magnífico que a gente tanto gostou. A gente vai deixar para vocês no próximo vídeo um presente especial, que é um vídeo das imagens desse local com fundo musical para você relaxar ao som das águas correntes e de um fundo musical que a gente vai colocar especialmente para esse vídeo. Não deixa de curtir, compartilhar com seus amigos que gostam desse tipo de aventura, desse tipo de vídeo, e também ativar o sininho. Assim você estará ajudando a gente para o crescimento do canal. Até o próximo vídeo. Shalom!